Aí, eu joguei. Ah, que susto, filha da puta! Ah, não, pelo amor de Deus, mano. Você tá dando a vida na porra da casual, filha da puta. Caralho, mano. Que susto, viado. Caralho. Olha esse arrombado, mano. Ganhei um presente. Ô, Veno, você tá gastando 200... Mano, de 200 em 200 você tá me dando, velho? Eu sei que o seu dia não começa antes disso, então vamos lá. Ótima tarde, meu garanhão.